O saudade de você também, viu? Saudade. É, faz tempo a gente trabalha feito doido, você está trabalhando também, sem parar, né? Graças a Deus. É, é. Ainda repercutindo o teu último livro, como é que tá? Me fala um pouco da tua, das suas atividades aí nesses últimos, nesses últimos tempos aí. Cara, eu tô sempre. Eu tô, tô organizando uma próxima publicação já, um quinto livro que deve sair. Pela mesma editora, se tudo der certo, eu estou participando do, do ICL né? é, regularmente e sempre participando de lives, podcasts, organizando artigos, algumas vezes científicos, outras vezes mais jornalísticos e tal. Um pouco por aí, Conde. É, é isso que eu tenho feito aí da vida, seguindo na, na luta, né? sempre com vistas ao enfrentamento. Uh, ao bolsonarismo e a essa realidade que ameaça uh, o futuro do nosso país de uma maneira tão o Pessoal, já está saudando aqui o Calejão, aliás, palavras é, de carinho, também perguntas, críticas, sugestões. Super Chat deu like aqui para a gente seguir na nossa transmissão com muita muita força, muita potência. Calejão, é, você me mandou algumas é, matérias ali pelo Zap agora há pouco e uma delas realmente me chama muito a atenção. Que é o, o, o anúncio do governo Lula, Ministério do Trabalho, de levar direitos aos trabalhadores de app, é, o que vai ser de, de aplicativos, né? Vai ser é, anunciado na próxima segunda-feira. Os trabalhadores de aplicativo é, de transporte de pessoas, né, que são basicamente os de quatro rodas e tal, é, vão ter direito a um, a um mínimo, né? Pago pela Uber, pelo 99, isso já foi acordado com as empresas, e também é, eles vão ter previdência, vão recolher para poder ter pagar uma aposentadoria. Importantíssimo, as pessoas não estão falando muito nisso, mas isso aí pode mudar a cara política é, de representação no Brasil, porque essa massa de trabalhadores passa a ter direitos e passa a ter. É, mais voz né, na sociedade brasileira. Queria que você comentasse um pouquinho isso para gente, querido. É, exatamente. Esse já era um tema que vinha sendo debatido, eu venho conversando com, com deputados, com, com senadores, com gente que é muito próxima ali uh, ao, ao, ao núcleo duro do Partido dos Trabalhadores, do próprio Lula e tal, então isso já era algo que estava no radar. Primeiro por motivos óbvios, né, onde o, o, o Lula é a principal representação popular, é o primeiro operário ex-metalúrgico que sai do chão da fábrica assume a presidência da República do país e é um cara que organizou independentemente de críticas, as críticas seguramente existem, algumas são pertinentes, outras a meu ver são Exageradas, mas ele é um cara que pode e deve ser criticado, né? Como eu acredito, por exemplo, a gente não funciona como o próprio bolsonarista que tem uma espécie de mito que não pode ser criticado e que deve ser uh, reverenciado como uma espécie de Deus, semideus na Terra. Não é o caso. O Lula seguramente é a figura uh, política mais densa que o campo progressista jamais produziu na nossa história. É o um, um, um cara que sai do chão de fábrica, assume a presidência da República, tira dezenas de milhões de brasileiros da linha da miséria. Esses dados não são meu esses dados são da, da, da própria ONU, sem número de pesquisas que demonstram isso. Então, portanto, cabe colocá-lo nessa posição. Agora, cabe de fato criticar, por exemplo, ele fez uma fala agora do, do, dos militares, muito, do, de 64, muita gente não gostou e tal. Mas faz todo sentido que ele olhe para a classe trabalhadora com o cuidado que ele teve no Lula 1 e no Lula 2. E hoje, motorista de aplicativo, Conde, representa essa, essa faixa da população que se vê precarizada, que se vê uh, trabalhando 12, 14 horas por dia para fundamentalmente pagar as contas e, e às vezes nem isso. Então entregador de aplicativo, motorista de Uber, tudo, existe toda essa categoria que de fato representa uma parcela uh, maciça da população. Com os atos de domingo, uh, essa leitura me parece evidente, não tem como muito como fugir a essa conclusão. O Lula percebe que, olha, o bolsonarismo ainda está com muita força, não é brincadeira uh, de colocar 200 mil pessoas dessa forma. Na 185 mil pessoas, segundo os estudos da USP, na, na, na Avenida. Avenida Paulista é algo absolutamente sério. Eu acho que o Lula não está inclinado a cometer de alguma forma o mesmo erro que a administração Dilma. Não vou nem dizer a Dilma Rousseff, mas que a administração Dilma cometeu quando ali do, das jornadas de junho de 2013 porque a Dilma disse muito, muito claramente que. Não, vamos conversar. Eu estou de olho nos movimentos da, das ruas, mas eu acho que, em, em alguma medida, não existia o, o, o que se consolidou nos anos seguintes, e agora a gente consegue olhar para movimentos dessa natureza à luz da história. Então, fica muito claro: fica muito claro que, assim, olha, é, o governo Lula, a administração Lula, precisa fazer algo no sentido de uh, endereçar. O que está tá se produzindo aí. E uma maneira óbvia é trabalhar essa classe que hoje em dia é gigante no Brasil. Né? Então, entregador de aplicativo, motorista de Uber. Eu acho que outras medidas nesse sentido virão ao encontro de, de fortalecer essas pessoas e isso deve, no mínimo, ajudar a deter o avanço do bolsonarismo frente a essas camadas populares, porque isso é muito sério, Conde. E deter concretamente a precarização do trabalho, né? É, é, havia né, nesse projeto do governo, eles, eles fatiaram, né? Porque os um, o iFood e, e outros outras empresas de entregas, né, Não toparam fazer essa política, mas eles continuam conversando e negociando. Agora é um feito, né? Conseguir arrancar Desses aplicativos, né, que acabaram de ser criados no mundo todo, né, pela tecnologia e tudo mais, arrancar essa questão do direito do trabalhador, eu acho que é uma coisa assim. Eu, eu tô muito, foi uma notícia muito importante, né? É Calejão, bate-papo aqui no nosso 11 News. Paulo Costa tá dizendo, Clarice, arrepiante, estou lendo GH pela terceira vez, é um livro realmente é, impressionante da Clarice do BSC, Viva Mille, Jéssica Luquezzi, mais fácil colocar na catarse da prisão em julgado 300 mil que na disputa fálica de quem pode mais, tá aqui, uh, não sei se eu entendi tão bem, tô aqui tentando, talvez ela esteja se referindo também ao 8 de janeiro, né? Não, acho que ela está dizendo o seguinte, Conde, que é mais fácil uh, aguardar a prisão do Bolsonaro para colocar 300 mil pessoas na Paulista do que entrar numa disputa nesse momento que ah, o bolsonarismo. Sim. Entendeu? Eu acho que é Eu por entendi. aí, Jéssica, não, não, sei, não sei se é isso que você quis dizer. Tá, muito, é, essa interpretação, tá, tá cheio de sutileza aqui o comentário da Jéssica, mas acho que a gente chegou aqui. É, Nelson Roberto de Oliveira, a esquerda precisa ir para cima do Arthur Lira, que está fazendo de tudo para atrapalhar as pautas do presidente eleito pela maioria dos brasileiros. Vivian, Vivian ali ver o calejão no ICL e no Condão é impagável. Impagável, Vivian? Ué, é engraçado. <laughs> impagável, no, na minha época, era como uma coisa hilária. Não, a gente entendeu o carinho, minha querida. Obrigado. Adriana Cury, essa pauta dos aplicativos vem sendo discutida nas audiências públicas do novo Estatuto do Trabalho, debate riquíssimo, conduzido pelo senador Paulo, pa Paulo Paim, que é uma figura, assim, absolutamente imprescindível no país, né? Audiências disponíveis no portal do Senado. Obrigado, Adriana Cury. É, é, Calejão, que caminho que você acha que os setores progressistas... Uma coisa que eu ia acrescentar, o que você disse, desculpa, deixa eu só fazer esse comentário, que é o seguinte, é, ocupar as ruas, né? imaginando assim, né, esquerda ocupando as ruas. Mas agora o governo é de esquerda, o governo é Lula. Então, você ocupa a rua para é, reivindicar, né? Em geral seria isso, né? Se ocupa a rua para pedir mais salário, né? é, Não é muito comum ocupar as ruas para defender o governo, senão em algumas é, é, em alguns países em especial. Eu queria que você dissertasse um pouco sobre isso, que é uma é uma espécie de encurralamento estratégico histórico. né? Como é que a esquerda vai ocupar as ruas se ela é governo? Eu acho. Eu, eu acho que essa tua observação compreende o cerne daquilo que está proposto nessa ocasião. Eu sempre gosto. As pessoas até brincam comigo, Conde, porque eu, eu gosto de jogar xadrez. Eu nunca, nunca estudei xadrez, mas eu gosto assim de jogar contra a máquina. Vou entendendo, vou lendo, vou acompanhando uh, canais de YouTube que fazem análises de jogos de xadrez. E, e, e veja, no xadrez, por que, que o xadrez é uma metáfora ideal para entender esse tipo de, de proposição que você está fazendo aí? Uma jogada que esteja compreendida dentro de um contexto pode ser a jogada mais brilhante que você seria capaz de fazer. Quando você altera uma única peça dentro desse contexto, a jogada que era a mais brilhante que você poderia fazer se torna a jogada mais estúpida, se torna um erro mais crasso. Que você poderia fazer. O que, que eu quero te dizer, estabelecendo essa analogia com a, com a metáfora do xadrez? Cada movimento precisa ser pensado à luz do próprio contexto no qual ele está inserido. Cada movimento precisa ser estudado com muita calma, considerando cada pequeno detalhe de como a conjuntura atual está organizada. A meu ver, como você muito bem já adiantou, com. O governo com a esquerda no poder, ah, tá bom, César. Mas é uma é, é coalizão ampla, sim. Mas a gente tem o Lula na presidência da República e o Lula é a, é, é a força política mais densa que a gente tem a esquerda no espectro político ideológico. Então é um governo de esquerda, ainda que seja um governo de esquerda com um, uma coalizão ampla, que sendo, tendo que, que fazer múltiplas concessões às alas mais fisiológicas. Do governo, tendo que relativizar uma série de coisas para manter a governabilidade e coisa que o valha. De novo, não significa que a gente não possa e deva criticar, mas também cabe criticar com de, com, com base no mínimo de materialidade histórica. Ah, porque eu vejo muita gente que nunca governou absolutamente nada de, dizendo que o Lula é, é, é isso e o Lula é aquilo, e, e ora gente, é, é complicado, sabe? É o equivalente a chegar para um, para um capitão de um, de um Boeing ou de um transatlântico e falar, olha, o senhor tem que fazer isso e aquilo assim, ah, mas o senhor é piloto? Não. Mas você não tem a menor ideia do, do nível de complexidade e do quanto difícil é tocar um país como o Brasil, principalmente tendo o atual Congresso Nacional que a gente tem, principalmente tendo, por exemplo, a Campos a, a Neto na, na, na presidência do Bacen, principalmente tendo toda essa, essa gama... De, de fatores que conformam um contexto tão adverso para o campo progressista, como é isso que o, o, o Lula vem enfrentando recentemente. Muito bem, agora, a despeito de estudo, a esquerda está no poder. A esquerda está no poder. Ela está na chefia do executivo. Tá? Chamar um ato de rua, nesse momento. Por isso que o, o superchat da Jéssica te, te dizia a respeito de parâmetro fálico. Tá. Estava dizendo, ficar medindo o tamanho do teu órgão nesse sentido, aí, ó, uma disputa meu, A minha manifestação é maior que a sua, né? Isso! <laughs> nesse momento é um erro, Conde, porque a, a, o bolsonarismo está absolutamente desesperado. Eles perderam em outubro de 2022 e faz 18 meses que eles estão com isso instalado na garganta e além de tudo, eles estão se vendo confrontados com um senso de urgência que diz de forma muito clara que o Jair Bolsonaro e outras lideranças serão presas ou já foram presas. Então, essa gente se vê compelida a agir por um senso de urgência que a esquerda não tem nesse momento. A esquerda está tá no governo, está tendo que tocar outras coisas, está tendo que lidar com um nível de complexidade, como eu já adiantei, absurdo. Chamar um ato de rua nesse momento e correr o risco de colocar 20, 30, 40 mil pessoas na, na, nas ruas é um equívoco, porque isso naturalmente vai ser comparado com a. A manifestação que a extrema-direita bolsonarista chamou. Ah, César, mas então você está dizendo que você tem medo? Não, não se trata de medo, gente. Se trata de, de agir de forma estratégica. Se trata de entender o que, que te convém. De novo, no xadrez a gente sempre fala isso. Você pode fazer isso? Você pode avançar com o cavalo ou com o bispo para uma determinada casa? Você pode. Te convém fazer isso, dado o contexto de como a conjuntura atual está estabelecida? A meu ver, não. A meu ver, não, não, não convém fazer isso. Agora, ficou. Con... Desculpa, pode completar, querido. É, convém chamar esse ato quando o Jair Bolsonaro for efetivamente preso para que as pessoas sejam capazes de fazer essa catarse no sentido de, de, do tamanho do simbolismo que isso remete? Aí sim. Porque aí, aí sim, Conde, aí nós vamos botar. 150, 200, 300 mil pessoas ali na Paulista. Isso é outra coisa. Agora, nesse momento, chamar um ato, eu, eu, eu acho que é um equívoco brutal. É, eu acho que é porque a esquerda fica, né? Já tem já tem traumas recentes, a gente ainda não se libertou de todos eles, né? A situação, a cena política no Brasil ainda é conflagrada, é inegável que a extrema. Agora, tem uma coisa que eu estou eu insistindo em algumas reflexões, que é o seguinte, Calejão. Hum. É, essa coisa de achar que gente na rua é, é, é o termômetro final e acabado de toda e qualquer ocupação do espaço político. Quer dizer, menos um pouco, né? isso é um pouco uma leitura pequeno-burguesa da, da história, com todo respeito. Assim, ah, não, colocou gente na rua, ah, pronto, é, tem força. Eu acho que não é só isso, né? Pelo menos isso faz parte da leitura, mas não adianta você só ficar repetindo, porque a Ivete Sangalo coloca a gente na rua, a parada gay coloca 3 milhões, coloca muito mais. Quer dizer, gente, gente publicamente você fazer eventos, porque a, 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 o ato do Bolsonaro é um evento, né? é como se fosse um evento religioso. Tem outras forças também que promovem né, a, o sucesso desses eventos diferentemente de uma manifestação essencialmente política de um PT da esquerda de movimentos sociais que tem outra, outra maneira de se organizar você não, você não acha que a gente está é, é, superestimando demais também essa coisa das uh, de, de, dessa manifestação e de outras que podem vir virão com certeza se nós isso se concordo contigo acho que a tua leitura é muito mais integral do que avaliar um único parâmetro como indexador para aferir uh, o, o potencial de uma determinada proposta ou de uma determinada figura eu só trocaria se você me Permite colaborar contigo, eu só trocaria o adjetivo pequeno-burguês por analógico. Eu acho que é uma visão muito mais analógica que, uhum. que remete, por exemplo, às grandes mobilizações das diretas na década de 80, o que o Lula fez com o novo sindicalismo naquela ocasião. E o mundo mudou. O mundo mudou, Conde. A gente não tinha, por exemplo, o 11 News, a gente não tinha StreamYard, a gente não tinha veículos alternativos de comunicação. Há sete anos, cara, isso você não precisa ir décadas atrás. Há sete, oito anos, a gente não tinha essa nova tecnologia que te permitia angariar apoio político e promover coesão de massa sem que a gente tivesse um microfone, um carro, um trio elétrico, um carro de som e, e, e convocações das ruas. As ruas continuam sendo importantes, seguramente, mas a tua análise é perfeita. Nem de longe elas hoje são o único parâmetro que deve ser considerado para para medir o nível de adesão popular e o nível de força política de uma determinada proposta ou de uma determinada liderança nesse sentido. Então eu concordo contigo, cara. Agora, cabe entender o espírito do tempo. Cabe entender que, veja, os bolsonaristas estão desesperados, a esquerda está no poder, a, a investigação da, da, da Polícia Federal está avançando paulatinamente, absolutamente dentro da lei, garantindo presunção de inocência, garantindo direito ao contraditório, garantindo direito de ampla defesa. Não existe absolutamente nada que possa caracterizar esse. esse pleito bolsonarista de que não nós estamos sendo perseguidos o Brasil virou a ditadura da toga a ditadura petista negativo então eles estão desesperados com de e eles estão tentando trazer a esquerda para disputar no campo deles isso é um erro estratégico brutal a esquerda de, não pode morder a isca né não pode morder a isca cara você não pode ir, ir disputar a contenda no campo do teu adversário porque qualquer um que estudou minimamente táticas militares e, e, e questões bélicas sabe que esse é um erro, erro fatal se você vai disputar a contenda na área onde o teu adversário naquele momento está mais forte você está incorrendo num erro grosseiro num erro crasso o calejon você falou aqui da mídia independente e eu quero fazer também um comentário para complementar e depois eu vou ler aqui os superchats que estão chegando aqui muita intensidade, mas é, a mídia independente, com todas as suas contradições e com todos os problemas, né, inclusive estruturais, que, que, que a gente de fato tem, uhum. mas se não fosse a mídia independente nesses, nesses últimos anos no Brasil, olha, eu também não sei o que, que seria... Porque a gente está oferecendo caminhos no debate público. Por exemplo, isso que você está falando aqui, de não morder a isca, né? Da, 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 isso a mídia convencional, mas ela passa ao largo, ela não está nem atinando para esse tipo de problemática. Eles são muito, na minha visão, né, muito é, é, convencionais, né, tal como aquilo que intitula esse campo do, do, da, da comunicação no Brasil, mídia convencional. E, e a gente oferece muitas coisas, o governo, por exemplo, votações importantes, é, é, outras questões de pressão, o governo. Brasileiro e, e o entorno é, bebeu na nossa fonte para produzir as ações. Você entende o que eu estou dizendo? Você acompanhou um pouco essa a, a voz da mídia independente, ainda que a gente possa até não achar isso, mas está sendo muito importante para o Brasil nesses últimos tempos. Importância de, de, de caráter nacional não? Eu acho, eu, eu não tenho a menor dúvida disso. Se não fosse. A mídia a, independente ou alternativa, não sei como a gente chama, e, e, e são veículos que, que estão ganhando tanta força que eu nem te diria que são mais alternativos, né? Eu te diria mais de, de fato independente, por conta, por exemplo, eu te conheci. Na mídia independente. A, a gente se tornou amigo e, e, e começou a colaborar na própria mídia independente. E a gente sabe que seria muito difícil, Conde, para figuras como eu e você, por exemplo, termos espaços na, na mídia hegemônica. Eu, eu, eu até tive ali, por exemplo, uma passagem pela Jovem Pan, pela CNN, mas a partir do momento em que você começa a expressar a integralidade da tua proposta, você vai ser vetado. Você não vai. Eles não vão deixar. Você, você atacar o neoliberalismo, eles não vão deixar você promover uma abordagem no nível sociológico que seja mais ampla e que denote, por exemplo, todos os uh, uh, privilégios e, e, e como essa própria mídia é parte dessa estrutura dominante. Isso não vai ser feito. Hum, esquece. Você não vai ter é, Globo, Jovem Pan. Globo News, Bandeirantes, te permitindo se articular com a integralidade daquilo que de fato é pertinente para compreender a materialidade de como o mundo funciona. E você faz isso. Gustavo Conde faz isso. Media... É. Você faz, o ICL, o 247, isso. o DCM, a Fórum, o Nacife, tanta gente que está fazendo. E assim, a gente, inclusive, quando junta essa força, né, quando a gente vê que existe um movimento conjunto assim. É, como está acontecendo agora. Nós estamos alertando o tempo todo. Não é, não é prudente entrar nessa competição, como disse a nossa Jéssica querida aqui, né? nessa competição é, fálica, né? o meu é maior que o seu. Tá né? esquerda vai ser morder a isca, e, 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 e se a gente não está alertando, eles poderiam cair facilmente nessa. Nessa armadilha. Ô, meu querido Calejão, olha só, vamos para o bate-papo aqui. O Nelson Roberto de Oliveira está dizendo, a esquerda precisa ir para cima de Arthur Lira. Está fazendo de tudo para atrapalhar as povos. Acho que eu já tinha lido isso aqui, né? Pautas do presidente eleito pela maioria dos brasileiros. Vamos falar do Lira? Ah, eu já tinha lido de fato, desculpa, gente. É, uma turma, Edson Antunes, uma turma foi para desfilar a Constituição, a outra iria para a rua defendê-la, desafiar a Constituição, talvez, né? Nelson Roberto de Oliveira. Acho que o Arthur Lira é a pior pedra no sapato do governo. O que pode ser feito para conter investidas desse cara? Eu tenho percebido, o Lula trata o Arthur Lira muito bem. Né? Ele sempre elogia o Arthur Lira e eu só posso entender, né, falando de quem a gente está falando, o Lula, que tem uma experiência gigantesca de piloto de transatlântico, né? O, o Calejão, que ele sabe o que está fazendo, né? Como é que você está vendo hoje a relação do Arthur Lira com o executivo e com a presença mais forte do Lula? Nessa interlocução, justamente com o presidente da Câmara. Eu vejo sob a égide do pragmatismo, onde eu, eu, eu não acho que o Lula, enquanto pessoa, tenha nenhum tipo de simpatia ou respeito pelo Arthur Lira. Eu nunca conversei com o Lula sobre isso, então não posso afirmar categoricamente, mas eu acho que são dois tipos absolutamente distintos de liderança. O Lula, como eu já disse, é a liderança mais densa que a gente tem no mundo, talvez, da esquerda, é, é o grande líder que a gente tem hoje no Sul Global. E o Arthur Lira é um deputado federal metido a primeiro ministro do, do, do país, que é uma figura absolutamente fisiológica, que, que muito prontamente vai ser esquecido pela história, ou que vai ser lembrado como uma figura que uh, agiu em causa própria o tempo todo no sentido de enriquecer, no sentido de angariar a fama e notoriedade. Tá? É isso não dá não, não tem absolutamente nada a ver uma coisa com a outra mas nesse momento de novo a, a metáfora se aplica a metáfora do xadrez que eu que eu disse o Lula olha a disposição das peças no tabuleiro e ele entende que ele precisa ser pragmático com o Arthur Lira aliás e, ele costuma novo, dizer sempre assim eu preciso eu preciso mais do do Arthur Lira do que ele de mim né? exato por quê? Porque o Lula é um político extremamente habilidoso, extremamente habilidoso, extremamente inteligente. A meu ver, é sim um intelectual orgânico. Não, não é à toa que ele é, é, é o único ser humano a ser eleito três vezes para uh, chefiar o executivo nacional. Não é à toa que ele tem dezenas de, de honores, causas em, em, em múltiplas instituições de ensino ao redor do mundo, nada de ser à toa o Lula é extremamente ele, é, é, inteligente e ele não é um revolucionário uh, uh, comunista né? o, o Lula sempre primou por ser uma figura conciliadora e até por isso foi capaz de de fato promover o que mais pode se assemelhar a uma revolução que é tirar dezenas de, de, de milhões de pessoas da pobreza com isso dito ele está fazendo o jogo que foi determinado no Congresso Nacional. Não foi determinado por ele. As pessoas que ali estão receberam o voto e, e, e da população nacional e, portanto, estão aptas à representação. Conde. Não foi o Lula que disse: eu quero ter que lidar com o Centrão, eu quero ter que lidar com uma figura como o Arthur Lira, eu quero ter que lidar com uma figura como Feliciano, Damares, Magno Malta. Não foi o Lula que decidiu isso. E isso está dado pelo contexto histórico, material de como a sociedade brasileira decidiu se organizar nesse momento. O Lula está fazendo o melhor que ele pode dentro de um contexto tão adverso, entende? Agora, vamos lá. Se quer um exemplo prático de como é que isso funciona, o Lula fez uma fala absolutamente fundamental considerando o genocídio que Israel está cometendo contra o povo palestino. Ele foi corajoso, ele foi incisivo. Ele foi preciso nessa fala. E ele ganhou o respeito do mundo inteiro. Agora, na nossa política doméstica, se ele não tem a governabilidade muito bem amarrada com essas áreas mais fisiológicas da, do, do, da Câmara, sobretudo, na, no Senado talvez ainda seja um pouco diferente, mas, sobretudo, na Câmara Federal, ele tinha tomado um impeachment nas costas já agora. Entende? Porque, se o, se o Lira bota em pauta, se o Lira pauta isso, já tem 140 assinaturas, e as pessoas começam a farejar fraque tem uma série de erros que a Carla Zambelli cometeu também, relacionando a assinatura dos parlamentares ao pedido, o que os impede de, de votar, Conde. Então, pasmem. A é? é, ah, é tem... impediria é, os é, o Impediria, eu posso explicar isso melhor depois que eu conversei com, com os juristas. Na medida em que você assina o, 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 o pedido, você se torna parte integrante do processo, você não poderia votar posterior. Não é por acaso que no impeachment da Dilma, por exemplo, quem assinou foi o Hélio Bicudo e a Janaína Pascoal, se eu não me engano. Se você assina o pedido em si, você está impedido de votar. Então, você já tem mais de 140 deputados que. Topam fazer muitos da base, inclusive, isso é outra coisa, que o Padilha, que o Zé Guimarães, que toda a base do governo ali precisa estar muito atenta. E Que brincadeira é essa? C vocês são parte da base do governo e estão pedindo impeachment da base que vocês sustentam? Isso não faz o menor sentido, né, meu caro? Vamos lá. O Calejão, eu tô vendo o Lula nesses últimos. Justamente também depois da frase polêmica, que não era nada polêmica, na verdade, ela, ela fez até uma. Um processo de arrumação no, do discurso internacional sobre Israel, sobre o genocídio em Gaza e tudo mais. Eu vejo o Lula muito desenvolto ali para tratar com os congressistas, com os parlamentares. Eu acho que ele está. Eu usei a expressão ontem pinto no lixo. Eu uhum. acho que ele está. Até porque, Calejon, o Arthur Lira também sofre pressões. Não sei se você está acompanhando agora a pressão em cima da CCJ para ver quem que vai presidir a CCJ o PL quer, o centrão quer, o Lira não quer dar para o PL. A presidência do PL está em questão. O Valdemar da Costa Neto ficou um pouco agora prejudicado com essa prisão que ele teve. A presidência do União Brasil. Então é, eles estão, né? A esquerda tem desafios, problemas e tudo mais. Mas a direita também tem, né? Ainda claro. mais porque o campo ele se fragmentou depois da derrota do Bolsonaro. Calejão. A gente também tem que admitir, entender essas coisas, né? Eu passo para você comentar, por favor. Perfeita. Não, a tua observação é perfeita. É exatamente isso. É por isso que considerando a complexidade do jogo, cabe explorar as fraquezas do teu adversário, ao invés de ficar medindo força na zona de, de atuação aonde o teu adversário está forte naquele momento. Entende? No MMA, por Você sabe o que é MMA, né? Artes uh, marciais a mistas. Luta. Isso. Ah. A, a luta. Sim. a luta, o MMA, veja como é uma metáfora boa também, Conde, ela é composta de diferentes disciplinas então você pode ser bom de luta de chão, que é o Jiu Jitsu, você pode ser bom de luta agarrada, que é o Wrestling você pode ser bom de Striking que é Box e, e, e Muay Thai esse tipo de luta você só não então... pode fazer que nem o Bambam, né? é, aí não, aí vai ficar ruim aí vai ficar ruim, agora veja por que, que o MMA é bom para essa comparação? Se você vai lutar com alguém que é um faixa preta em jiu-jitsu, você jamais vai para o chão com esse cara, porque o cara, você vai estar tá atuando na área onde ele é um expert. Você vai tentar manter a luta de pé de qualquer forma. Se você é um especialista em jiu-jitsu e você vai lutar contra um boxeador, é óbvio que você quer levar a luta para o chão, porque ali é onde você se sente mais confortável. O Lula faz isso o tempo todo no Congresso Nacional, daí a expressão que você utiliza dele se sentir à vontade como um pinto no lixo porque ele é absolutamente capaz ele é um articulador nato e ele tem como propriedade elementar sempre trazer os embates para a área na qual ele é mais forte na qual a conjuntura o favorece naquele momento então é, não, não é à toa, só para encerrar que ele, ele foi eleito três vezes que muito provavelmente ele tem chance de uma quarta eleição em 2026 e não é por acaso que política, Conde é a arte de construir consenso se eu pudesse determinar aquilo que eu desejo unilateralmente eu não precisaria fazer política eu não precisaria construir consenso eu simplesmente te diria, olha Conde, faz isso que eu estou mandando e acabou não é o caso e nunca vai ser num país democrático como o Brasil. Você sempre vai precisar fazer política. É, o Lula ele, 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 ele é perturbador, né? eu diria até insuportável, no bom sentido: no sentido de que ele consegue conversar com esses setores, coisa que o Padilha não consegue, o, o Rui Costa não consegue. O Lula Sim. consegue. Né? é impressionante. Espero que o Padilha e o, e o Rui Costa estejam ali aprendendo nesse momento, porque daqui a pouco o Lula, né, é, embora ele diga que vai viver até os 120 anos, mas mesmo se ele viver até os 120 anos, e depois o que, que a gente vai fazer, né, Calejão? Olha só, Calejão, bate-papo aqui. Vamos lá, Milton de Oliveira Borges, dupla combatente, justiça não se pauta por gritos. Miguel Conde, a esquerda é poder, é... como é que é? A esquerda é poder, tem que ir às ruas. Quando a direita falar de grande ato, respondam. Perder o Mané sem anistia. Deixa eu pegar aqui o James Unig, Meu querido, está aqui. Concordo com ambos. Essa tara pelas suas não pode ser conduzida como resposta aos fascistas. Infantilidade, uso para avançar no socialismo. É aquela coisa. Pode encher a rua. Continua enchendo a rua, meus queridos. Né? Ah, aproveita para circular né, os... os, os camelôs venderem bastante água, né, para vocês e tudo mais, aquecer a economia, né, mas ganhar a eleição é uma de história. Calejon, pec da blindagem, tá aí uma pressão em cima do lira que ele mal tá sabendo como fazer também. O Pacheco já disse, isso aqui não faz cabimento, não tem cabimento. Mas o lira tá avaliando ainda. É uma vergonha essa pec, né? Queria que você falasse um pouquinho para a gente. Explica para o público aqui, né? Do que se trata também, se você puder por favor. Claro, é uma vergonha e é perigosíssimo, cara. Tem os deputados estão se articulando com base nessas últimas uh, uh, investigações que, que a polícia federal vem deflagrando e né, os avanços das investigações contra principalmente figuras da extrema direita bolsonarista neofascista né, nacional, os deputados vêm se articulando um, uma espécie de um, de um pacote de medidas para se blindarem. Né. Você tem líderes partidários da Câmara que vêm debatendo aí a apresentação de duas PECs, que são, é, todo mundo sabe, uma proposta de emenda à Constituição. Né. Qual que é a ideia aqui? Na reunião do colégio uh, uh, do, de, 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 dessas lideranças, foi defendida a aprovação de uma PEC para acabar com o foro privilegiado dos parlamentares. Então, veja como isso é perigoso, porque é assim que vai ser apresentado já, Conde. Não, a gente está. É uma PEC para acabar com a mamatinha do foro privilegiado. Ah, uh -uh, negativo. Isso está sendo apresentado dessa forma porque isso vai garantir aos deputados que. Crimes que, que sejam eventualmente cometidos relacionados aos seus mandatos passem por outros tribunais antes de chegar ao STF. Esse é o objetivo principal dessa gente. Agora, veja como soa bem. Né? Veja como a população brasileira vai, vai morder essa isca sem pensar duas vezes. Ah, é o fim do foro privilegiado. Ah, não. É, eles querem tirar a, a prerrogativa. Das mãos do STF, que pode ter também, de novo, todas as críticas, que não é isento, ninguém é isento de ideologia e, e, e esse tipo de coisa, mas foi a instituição fundamental para que a gente não estivesse vivendo num, num estado de exceção, hoje. Foi a instituição fundamental para que o governo Bolsonaro a, a fosse compelido a comprar vacinas durante a, a pandemia, tá? A outra proposta apresentada. Né, esses caciques partidários sugerem que a inviolabilidade da, da investigação garantida pela Constituição de 88 seja retomada. E, e isso faria com que o início conde, dessas a, a, apurações, considerando qualquer coisa que eventualmente pese contra os parlamentares, tenha que ser submetido ao Congresso Nacional antes. Então você imagina o que, que isso não faz? O nível de corporativismo. E o nível de blindagem interna que a Câmara Federal vai ter, ninguém mais vai ser investigado por absolutamente nada. E essas pessoas vão estar basicamente acima da lei, Conde. É isso o que o Arthur Lira vem tentando, sobretudo durante muito tempo, porque, o, a meu ver, pelo menos, tá? O Arthur Lira não tem interesse só em um determinado ministério, em vice-presidências da Caixa Econômica Federal. O Arthur Lira quer ser rei do Brasil. E ele só não vai se candidatar à presidência da República porque ele, não, ele sabe que ele não tem 1% dos votos, porque senão ele se candidataria. Na medida em que ele sabe que ele não tem apoio popular para tanto, ele tenta alterar o nosso presidencialismo, que ainda é de coalizão, para uma espécie de, de parlamentarismo uh, uh, indireto. Mais ou menos, por exemplo, não sei se você acompanhou a, a, a história do país ali na década de 60. O que acontece quando o Jânio renuncia e para o Jango assumir, tem toda uma série de costuras que tem que ser feitas e se estabelece uma espécie de parlamentarismo naquela ocasião. O que depois cai também. Mas o que o Arthur Lira quer em última análise é ser rei do Brasil através de um parlamentarismo indireto no qual ele ou os seus asseclas serão capazes de atuar como uh, primeiro ministro, é isso que está em jogo aí, tá é aí. isso que acabou isso que se acabou de se alimentar é parte desse processo que visa dar superpoderes para os deputados na, na Câmara Federal é, eu acho que a gente pode então amarrar esse, esse debate tão rico aqui com o Calejão, saudade de você Calejão Calejão você sabe que eu adoro jogar xadrez também Assim, na internet eu jogo sempre, entre uma live e outra que eu faço, é, e eu consigo, né, para eu estartar é, minha cabeça de novo, eu jogo umas partidas dessas relâmpago, assim, de 10 minutos, é, no, no, num site chamado Chess Hotel. É, eu adoro, adoro, sou inscrito lá, e, e é, para mim é uma mais espécie ali, mas não sou bom jogador também. Eu sou, eu gosto do gosto da arte, gosto de analisar as grandes partidas e tudo mais. Isso. Então, eu quero um dia, vamos combinar um dia da gente jogar no, numa live e, e de, debater política. Pode ser, vamos fazer. Ótimo. Isso vamos é. quando você me convidar, querido. Eu também não sou um grande jogador, não sou nenhum Magnus Carlsen, assim. Mas, mas eu adoro jogar também, cara. Eu adoro xadrez. Sou apaixonado pela literatura de xadrez também, que é muito bacana. Olha só, deixa eu pegar o comentário do Cruvinel, senão não dá tempo de ler. Conde Calejão, sugestão de nome para a PEC da blindagem. Dez dias para esconder a muamba e o batom na cueca. Obrigado, Cruvinel. Olha, eu estou percebendo ali no, no Congresso, quer dizer, o, o Lira está prestes a perder o poder. E... Para um cara como ele que sai, sai da presidência do, da Câmara, ele vira um nada, né? volta para o chão mais mais baixo da, da fábrica do baixo clero. E eu estou vendo isso acontecer também no PL, não no PL não, no União Brasil. O Bivar não quer entregar a presidência para o é, Rueda, né? Que está ali com apoio, acho que do Rodrigo Maia também para assumir o, o União Brasil. Quer dizer, assim que o Bivar sair da presidência do União Brasil, e também vai desaparecer do mapa, né? É muito, é muito forte essas, essas oscilações de poder, né? É, como é que você vê é, essa proeminência do Congresso dominando praticamente 30% por cento do orçamento agora? Para mim tá se tornando uma realidade incontornável e o Lula tá começando a falar essa linguagem, quer dizer. O executivo vai liberar, vai passar por aqui, e vocês também têm que ser cobrados agora pelo uso do orçamento. Uhum. É, como é que você vê essa questão do, do, do orçamento que se, se, chamou, se chamou de secreto, mas agora também emendas de é, como é que é? Emendas de. Esqueci, de. de, de... Me fugiu também o termo. É, de, de deputados ali. Bom, daqui a pouco a gente lembra, mas enfim, a questão estrutural, Calejão. Cara, eu acho absolutamente fundamental, porque veja onde é o que a gente salientou anteriormente. E muita gente da esquerda não gosta quando eu faço. Eu estou tentando lembrar também o termo emendas de, de não é de concessão. Relatório, emenda de relatório. isso, isso. É, veja, boa parte da esquerda se irrita. Eu entendo que, se, que o porquê dessa frustração é muito difícil. É muito difícil. Quando a gente um, do campo progressista vê o Lula ganhar, assumir a, a chefia do executivo e ter que, de alguma forma, negociar com uma figura como o Arthur Lira. É muito difícil ver o Lula, o Lula dizendo que a gente não tem que olhar mais para 64 e tocar, tocar a vida adiante, porque existe um certo número de brigas que você consegue comprar, Conde. Você não pode comprar briga com todo mundo, você não pode comprar briga com a mídia hegemônica, com o, o Centrão, com os militares, com a faria Lima, porque você cai. Tá? Você vai fazer o que, a, o que a esquerda mais incisiva quer, e eu me incluo nisso, eu quero também. Tá? Não estou dizendo que são é, é, é distante. Eu também quero, e acho que faz parte do nosso papel uh, continuar demandando. Mas também cabe entender que, olha, se você fizer isso, o, o governo federal vai durar dois meses. E a, a gente já viu isso. Não, não se trata de, ah, mas o César acha. Não, a gente viu. A Dilma Rousseff é possivelmente uma das brasileiras mais corajosas, mais dignas e mais honestas que já viveram. E enfrentou. Ela não quis ceder à chantagem do Eduardo Cunha na ocasião. E ela não tinha saco e paciência para lidar com essas alas mais fisiológicas do Congresso Nacional, porque é uma estadista, porque, com todos os seus defeitos, é uma pessoa que tem um projeto de país, é uma pessoa que par é, é, tolerou as, as, os abusos e os crimes da ditadura militar. Então, é uma pessoa que não tem esse tipo de mentalidade. Que essas alas mais fisiológicas do Congresso Nacional tem pensando único e exclusivamente no próprio Umbigo, enriquecer e tal. E enfrentou. E a gente viu o que aconteceu. Ela, ela foi destituída por emissão de crédito suplementar, Conde. No dia seguinte mudaram essa regra para dizer que o, o, o chefe do executivo agora não mais precisa solicitar a aprovação de, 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 das pedaladas ao Congresso Nacional. Então, Aliás, uma coisa, Calejão, se você me permite, que tem sido claro, muito abordada aqui nesses debates que a gente faz, é que a Dilma é, é preciso que a gente, que o país peça desculpas para Dilma, né? De alguma maneira é preciso reconhecer até para que é, ela foi impedida, mas é, ela não, não foi tornada como é que se diz é, inelegível, né? Não foi o eu lembro do STF fez aquele Aquele arranjo ali na, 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 na votação do impeachment, mas eu acho que a, a, ela precisa ser restaurada, né? Na sua, na sua, como você destacou aqui, honestidade, na sua história, na sua biografia. É preciso ter uma, um processo também que eu acho que vai ser político. Para terminar, é, você concorda com isso da, da, da Dilma Rousseff? Tem uma espécie de lei que devolva para ela, que dê um prêmio para ela, alguma coisa, né? Para destacar o que ela representou para o país. Concordo. Não poderia concordar mais. A Dilma Rousseff foi possivelmente a pessoa que segurou o pior. O pior rojão o Lula, naturalmente. O Lula ficou quente tantos dias preso, perdeu entes queridos enquanto estava preso. A, a, a Dona Marisa a, a, acaba adoecendo com, com uma doença. Enfim, o Lula também, seguramente foi o Lula a pessoa que mais sofreu nesse processo. Agora a, a Dilma não, não fica atrás, hein? Não é brincadeira o rojão que ela segurou ali e a importância dessa senhora para nossa organização uh, republicana infelizmente tem o um que de misoginia infelizmente tem um que total de... total Eu entrevistei é, no, nessa semana a Soraya Mendes que é uma jurista escritora uma figura assim muito conheço boa, né? já, já entrevistei é. também gosto muito ela, dela ela está publicando um livro sobre lofer de gênero né e uma, um dos maiores exemplos é o caso da Dilma Rousseff né sofreu o lofer de gênero. César Calejon, obrigado pela sua presença aqui. Deixa eu trazer aqui, fazer a transição aqui, trazer o Cunca Bocaaiúva já para a tela aqui. Cunca, querido, seja bem-vindo. Aqui o Calejão vai passar o bastão para você, para a gente bater um papo aqui nesse último bloco do 11 News. É, recebo você com todo carinho. Calejão, bom trabalho, boa semana, viu, querido? Boa semana, bom fim de semana, né? Porque tá chegando o fim de semana. Obrigado, Lindão. Prazer estar contigo. Tava com saudade de interagir contigo, Cuca. Prazer de, de te conhecer ainda aqui, virtualmente aqui. Um, um beijo para a comunidade que nos assiste nesse momento também. Vamos marcar aquela partida de xadrez online aí para a gente conversar e, e mover as, as peças aí, tá bom? Cada movimento um comentário. Vamos é fazer isso, Calejão. Assim, Obrigado, Calejão. Valeu, meu irmão. Um beijo grande.